meu casamento, fazia três meses que eu tava separada, por causa do vício da bebida, e na sexta-feira eu conversei com o apóstolo, o apóstolo falou, Deus está trabalhando, mas você é, pode, né, retornar ao seu casamento, tentar é, que seu marido volte. No sábado eu chamei ele para conversar, ele já foi conversar de malicuia. Aí, a gente conversou, ele, pela primeira vez, depois de 25 anos, eu lutando ele pela bebida, para ele parar de beber, ele é, entendeu que ele estar doente, que ele precisa da ajuda, que ele precisa de Deus. E eu lembro e depois de 25 anos, foi a semana que eu não vi meu marido beber. Ele não foi pro bar, ele não colocou uma gota de álcool na boca. Depois de 25 anos. Pode aplaudir bem forte. Foi a semana mais feliz que a gente teve. Meus filhos aceitaram, eles assim, antes eles não estavam aceitando. Mãe, você vem lutando há 25 anos para o pai parar de beber. É impossível. Eles aceitaram, eles reconheceram que o pai parou de beber por Deus. Nesses 25 anos nunca teve comemoração. Ele sempre estava no barco, sempre estava com os amigos dele. Eu comemorava com meus filhos e por incrível que pareça, ele pagou uma viagem para a gente amanhã no bolso dele, que já é um milagre, e sem beber. É a primeira vez que eu vou comemorar depois de 25 anos de casamento. Uma segunda lua de mel. Uma segunda lua de mel. Então eu só tenho a agradecer esse Deus. Assim, depois que eu coloquei Deus em primeiro lugar na minha vida, e Deus me faz 10 mil vezes mais do que eu pedi sempre, sempre, sempre. Então é assim. Bem forte. Aplausos. Madonai, que Deus abençoe sua vida abundantemente, poderosamente. Estamos chegando, né? Estamos chegando mais uma live abençoada, né? Mais um dia. A gente entende que todos os dias que estamos aqui com vocês, juntinhos e misturados, né? É uma satisfação, é uma alegria ter o Senhor e a Senhora conosco, né? E de imediato eu já vou pedindo a você, antes vamos orar, né? Pai, te damos graças, te damos glórias por este dia, por mais esta live, mais esse programa na direção, no projeto, no plano, meu Pai. Desse vale de ossos secos ressuscitarem, criarem carne, criarem vida. É muito importante, meu Pai, essa campanha, essa corrente. Então, abençoa cada palavra, cura os enfermos, liberta os oprimidos, os necessitados, Pai, pois sabemos da necessidade dessa. Multidão. Amém. Muito bem, nós vamos pedindo já para você compartilhar aí com pelo menos 10 pessoas na tua timeline do Facebook e com 10 pessoas do seu WhatsApp, né? Você vai compartilhar com 10 pessoas do WhatsApp e vai escrever compartilhado e eu vou servir o pão quente para você. Pela timeline, e mais à frente do programa eu vou ver se eu consigo atender vocês um pouquinho pelo telefone hoje, tá bom? Essa é a fé e seu é espírito. Se eu conseguir atender vocês pelo telefone, nós vamos fazer uma hora e meia, duas horas de live, vai se estender um pouquinho, tá bom? Mas antes de eu atender pelo telefone, eu vou atender vocês aqui, que estão muito juntos, todos juntos comigo, né? Aqui pelo YouTube, você que está pelo Facebook, que Deus abençoe sua vida abundantemente. Você que está comigo pelo Face, pela minha página Apóstolo Palu e as demais páginas aí que estão transmitindo, né? Transmitindo essa live. Eu tenho certeza que o Senhor. Tem e vai se manifestar na vida de todos que estão pelo Facebook também com a gente. Vem com a gente, é... Vem com a gente que vai ser tremendo, que Deus há de realizar. Né? Você que está pelo Instagram, o Instagram Namoro Cristão, que Deus te abençoe e entre no meu canal do YouTube... É PR Paluca, você que tá pelo Face, entre no meu canal do YouTube. Só você apertar o aplicativo, é bem facinho entrar no YouTube. Aperta aí o aplicativo do YouTube no seu celular. Aperta aí, você vai digitar aqui na lupa, na parte de cima aqui, você vai digitar aqui na parte de cima, tá vendo a parte de cima aqui? vai se abrir assim no seu celular, você vai digitar aí PR Paluca. Digite PR Paluca no YouTube. Muito fácil de se entender, olha aí, ó. Olha aí, PR Paluca, né? E dá o seu enter. Coloca para pesquisar, vai sair assim o meu canal. Aí você aperta na minha foto, você entrou no meu canal. Entrou no meu canal, já vai cair de cara aqui, ó. O vídeo em direto, tá vendo aqui ó? Em direto? Você aperta no vídeo em direto, você já vai cair direto, né? Direto no meu canal, direto no meu vídeo. Você já vai cair direto. E você vai estar nos acompanhando. Tá bom? Só não deixe de se inscrever também no canal. Amém. Você que tá pelo pelo Facebook, pelo Instagram, mira, migra lá pro meu canal, se inscreva lá. De repente você pode entrar no meu canal e não aparecer transmissão ao vivo porque você não tá inscrito. Então aperta no botão inscreva-se. Aperta no botão inscreva-se. Que o Senhor há de te honrar abundantemente. Estamos dando início a essa live. Os que sentem de fazer as suas ofertas pelo YouTube, assim como fez a Paula Marinke, né? Boa noite, apóstolo. Peço uma palavra de Deus para minha vida. É que vai, Paula, a palavra de Deus para tua vida, filha. Oséias 13, 14. Eu os remirei da mão do inferno e os resgatarei da morte. Quem vai te resgatar da morte é Deus dessa situação que tá difícil na tua vida, Paula. Nessa situação que tá morta. Nessa situação que tá um verdadeiro vale de ossos secos nos seus caminhos, né? Há duas opções. De você fazer a oferta, muitas pessoas mandam zap. Aposto, eu não consigo fazer pelo YouTube. Eu não tenho condições, eu não tenho meios, eu não tenho métodos. Então você abre a câmera do teu celular aí. Abre a câmera do teu celular e aponte para o QR Code. Aponte para o QR Code do PicPay aí. Aponte para o QR Code do PicPay. Aí você vai ver a opção abrir PicPay, você abre o PicPay faz a sua oferta no valor que você sentir de Deus, que já o teu nome automaticamente cai aqui no meu celular, tá bom? Isso é pra quem quer fazer a sua oferta. Tem gente que não quer e não é porque você não fez que você não vai receber o pão quente, tá? Tu não tá comprando revelação. Agora, a Bíblia fala que aquele que planta literalmente colhe, né? Muitos têm plantado nessa obra e têm tido grandes e megas resultados. São imensos os testemunhos que o povo tem tido. Josiane Santos, é que vai o pão quente para você, Josi. Mateus 5,8. bem-aventurados, limpos de coração. Porque eles verão a Deus. Então, o Senhor está falando claro que bem aventurada é aquele, aquela que é limpa e limpo de coração, porque verão a Deus, Josiane Deus há de revelar para você tudo que está oculto, viu filha? Existe muita coisa escondida prejudicando a tua vida. O Senhor tem visto isso e Ele não permitirá mais, tá certo, filha? Ele não permitirá mais que assim seja. Pode ter certeza do que eu estou a vos falar, viu, querida? Então você que vai fazer a oferta pelo PicPay, aponta aqui a câmera pro QR Code. Aí, ó. Eu até quero que a produção faça o teste, se tá funcionando, né? E você vai ver abrir aí o PicPay. Tá? E vai poder fazer a sua oferta para o ministério, para essa obra. Se essa obra tem te ajudado, né? Se não tem te ajudado em nada, você não sente de fazer nada, não faça nada. Sem problema algum. É ou não é. Agora, se Deus tem te honrado através dessa obra, faça a sua oferta, que o Senhor te honrará. Abundantemente e poderosamente, amém. Nessa fé e nesse Espírito, nós vamos prosseguindo. Pessoal, atenção, vamos já começar. Iniciar, vai compartilhando aí. Quem não compartilhou ainda, quem não compartilhou ainda, deve compartilhar. Escrever compartilhado. Se realmente você compartilhou, eh. É... Se realmente você compartilhou, você vai, você vai, tá pedindo aí o teu pão quente. E eu vou lhe servir o pão quente da parte do Santo dos Santos. E o Senhor te honrará abundantemente, tá bom? Mas se você não compartilhou, de maneira ou de forma alguma, você deve, de maneira e de forma alguma, escrever compartilhado, né? Ah, eu só compartilhei com duas, com três, Deus sabe, Deus entende. É com 10. Só escreva compartilhado se realmente você compartilhou com as 10 pessoas. Tá bom? E vai se preparando aí que nós vamos já entrar no quadro Segredos do Coração. Hoje nós vamos falar, pauta hoje. O tema hoje do Vale de Ossos Secos é hoje o tema é. Vida sentimental? O que tu estás a viver, a passar pela tua vida sentimental? Eu vou falar hoje acerca do tema posse ou amor. Qual é a diferença? Sabe me dizer? Qual é a diferença de você sentir posse por alguém ou amor? Será que é amor ou será que é posse? Ou será que você se sente dona? Dono. Então, esse paradigma nós vamos trabalhar hoje no quadro Segredos do Coração, tá bom? Vai ser lindo. Se prepara para entender o que é amor. Se prepara para entender o que é amor. E se prepara. Para entender o que, que é posse, tá? Se prepara, vai ser forte, tá bom? Então você vai compartilhando aí, no nome de Jesus, que o Senhor há de te honrar. Vamos ao quadro Segredos do Coração. Agora. O quadro Segredos do Coração com o Apóstolo Paluca. Então, no quadro Segredos do Coração, nós vamos falar agora é, sobre posse ou sentimento, enquanto vocês vão aí compartilhando, tá bom, com as dez pessoas. Deixa eu explicar para vocês o que é o amor. Primeiro, da onde surgiu o amor? O amor veio, surgiu é literalmente Deus. Porque a Bíblia diz que Deus é o que é? Deus é amor. E se Deus é amor, nós entendemos com isso que o Senhor é o criador desse sentimento. Tão avassalador e tão poderoso que é o amor. O grande problema é quando você acha que ama, quando você acha que desenvolveu um sentimento grande como esse na sua vida, quando na realidade você não sente amor, você sente posse. Pode ser confundido amor e posse? Literalmente. Totalmente. É o que mais acontece. Primeiro, vamos entender. O amor, ele não te pode, de maneira alguma, desejar o mal. A pessoa que ama, ela não deseja o mal para outra. Você ama teu filho, não ama tua filha? Teu pai, tua mãe, pois porventura desejaria o mal a ele ou a ela? Pense um pouquinho. Quando a gente ama uma pessoa, marido, esposa, ou a pessoa que você diz amar tanto, né? quando a gente ama uma pessoa, nós literalmente não queremos que essa pessoa sofra. O sofrimento dessa pessoa nos traz incômodo. Por quê? Porque amamos. Entende? E não queremos ver essa pessoa sofrer. Um exemplo disso: nós estamos vivendo uma das maiores épocas de feminicídio. O feminicídio tem crescido gradativamente. As mulheres têm sido vítimas de agressões e quando alguém vê um, um homem agredindo uma mulher não entende por que, que a mulher não pega as coisas dela e vai embora hoje não é mais igual antigamente né antigamente as pessoas pegava a mulher não pegava as coisas dela e ia embora porque não tinha emprego para mulher era mais difícil hoje não hoje o mercado está muito aberto para que o lado feminino né então mas muitas das vezes a mulher não vai por quê ela não vai ela não denuncia para polícia. Ela não chama a polícia porque ela ama. E quando a gente ama, a gente não quer ver o outro ser infeliz. A gente não deseja o mal para pessoa que a gente ama. Se você tem desejado mal para quem você diz amar, me perdoe a franqueza. Não é amor. Olha que eu prego sobre o amor há mais de 20 anos. E atendo, gente, já 30 e poucos anos nessa área. Então eu posso te dizer com propriedade e um pouquinho de conhecimento, né? Que Deus, né? Deus. Ó, a produção tá dizendo aqui que entrou aqui uma oferta pelo PicPay, né? Eu já vou ler a palavra para essa senhora que Deus abençoe sua vida abundantemente. Quando a pessoa oferta no PicPay, é, a oferta já cai automática. Luciana Fernandes fez uma oferta agora há pouco pelo PicPay. Fernandes Almeida, né? Já vou deixar só terminar o quadro Segredos do Coração. Tá bom? Então, ai ah, eu amo ele, mas eu quero que ele vá para o inferno. Isso não é amor, me perdoe. Ai ah, essa mulher é tudo para mim, mas eu quero que ela morra. Me perdoe, isso também não é amor. Isso pode ser posse, orgulho ferido, menos sentimento de amor porque quem ama de verdade não deseja e nunca desejará o mal a outra pessoa ah mas então o camarada matou a esposa e ele diz ter matado por amor ele matou por tudo loucura demônio espírito de morte né raiva orgulho matou por tudo menos por amor porque essa história de matar por amor não existe quando a gente ama uma pessoa, a gente quer ver ela bem, quer ver ela feliz. A gente quer ver essa pessoa tranquila, ainda que nos custe o sofrimento. Isso é amor. Cuidado para não confundir. De repente, você, ca você carrega dentro de ti um, um tipo de de posse, de sentimento de achar que porque alguém pegou o teu brinquedinho, a pessoa era sua e de mais ninguém. Você está dizendo que ama ela, mas na realidade não é amor, é posse que você sente por aquela pessoa, né? Isso acontece muito, não é pouco. Então você deve avaliar se você tem desejado mal para essa pessoa que te deixou. Para essa pessoa que te feriu, para essa pessoa que te magoou, não é amor. Uma vez eu fui procurado por um homem muito influente em São Paulo, até famoso, dono de várias clínicas. Não convém falar o nome. Ele assistiu uma das minhas lives e me procurou e disse: Olha, eu, eu essa mulher aqui, ó, eu quero que o senhor traga ela de volta para mim, só para mim pisar nela. Dá o troco. Eu falei, olha, irmão, o senhor está na casa errada, meu filho. Isso não é, aqui é a casa de Deus, não, nós não fazemos essas coisas. Deus só faz o bem, inclusive, Deus quer fazer o bem até no teu coração. Não. Ah, mas é porque eu amo ela, quero vê-la mal. Oh, o senhor me perdoe, o senhor está um pouco confuso. Essas pessoas que acham que tem dinheiro e compram tudo, né? Sempre me aparece uns desses. Né? Se fosse para me vender minha alma, já tinha vendido pro diabo faz tempo, filho. Entende? Minha alma não está vendo, a minha alma pertence a uma pessoa só. Chama-se Jesus Cristo. Não é dinheiro, não é glória, não é fama, não é nada disso que vai tomar minha alma. Não é sexo, não é nada disso. Não trocaria o meu Jesus por nada disso. E olha que o diabo sempre manda quando a obra mais precisa, né? Ah, é a tentação tremenda, né? A obra necessitada, precisando financeiramente. O diabo usa um dos seus enviados e diz: Olha, eu quero ver se ele cai ou não cai, né? Sim. Eu disse para ele: Olha, o senhor tem que rever os seus sentimentos, reveja dentro de si mesmo os seus pensamentos, porque até onde eu me entendo sobre o amor, e não é porque sou evangélico nem cristão. Eu entendo um pouco sobre esse sentimento avassalador. O amor não deseja o mal de maneira alguma. O Senhor tem um sentimento de posse, o seu orgulho está ferido, por isso que você deseja que essa moça corra atrás de você para você dar o fora nela. Então nós temos que compreender o que é amor, e o que é posse e o que é orgulho. Às vezes você não tem amor por essa pessoa, é que seu orgulho está ferido. Às vezes você não tem amor por ela, é que você se sente dono. Porque se realmente tivesse amor, não tava querendo ouvir notícia triste. Olha, fulano tá mal, Beltrana tá arrebentada. Se, se realmente você amasse, você ia querer ouvir notícia boa e as tristes que essa pessoa que você ama tá sofrendo iam te deixar triste também. isso é amor. Esse é mais um quadro Segredos do Coração. Né? Agora, o quadro Segredos do Coração, com o Apóstolo Palhuca. E nós vamos prosseguindo nessa mesma fé e neste mesmo espírito. É, daqui a pouco a oração forte, nós vamos orar e Deus vai te curar aí, você que tá me assistindo e tá doente. O Senhor há de te curar literalmente. O Senhor há de fazer maravilhas e prodígios na oração. Se prepara porque ele te libertará, ele acalmará o teu coração. É, deixa eu ver aqui o pão quente. Para nossa irmã Luciana Fernandes Almeida, que vai o pão quente para a senhora, filha, né? Jeremias 29, 12. Então me invocareis e ireis e orareis a mim, e eu vos ouvireis... e buscar-me-eis e me acharei, quando me buscardes de todo teu coração, Deus está falando, que quando você buscá-lo de todo teu coração e abrir mão do que tiver que ser aberto, Tu verá respostas e resultados, filha. Jussimara Reis, que vai o pão quente para você. Jó 35, 12. E clamaram, porém, ele não responde, por causa da arrogância dos maus. O Senhor te dará um sonho, viu, Jucimara? Deus está me dizendo que te dará um sonho revelador. E dentro desse contexto do teu sonho, o Senhor te falará e, e você entenderá. O que há de acontecer, o que há de ser e o que tu há de fazer. Assim diz o santo do santo. Deixa eu ver quem compartilhou com as 10 pessoas de verdade. Não foi com cinco, não foi com seis. Ai, aposto, eu não consegui compartilhar com 10. Não dá, só compartilha com cinco. Então eu vou te ensinar. Ó. Eu vou te ensinar. Como é que eu faço, apóstolo, para compartilhar? Tá vendo aqui ó? Tá vendo aqui essa setinha? Embaixo do meu vídeo? Aperta nela. Vai aparecer aqui embaixo o quê? Olha lá. Vai aparecer embaixo as opções para você partilhar. Né? Vai aparecer essas opções aqui. Tá vendo o logotipo do zap aqui ó? Tu vai apertar aqui no zap apertou, vai selecionar cinco pessoas e Pumba compartilhou. Depois faz o mesmo processo, aperta de novo lá, aperta no Zap de novo, seleciona mais cinco e compartilha. você compartilhou com dez, tu vai escrever compartilhado aí, não estará mentindo. Vitória ao vestígio é, que vai o pão quente para você também filha. Da parte do Deus de Israel, Hebreus 13, 8. Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Aquilo que o Senhor, aquilo que o Senhor te prometeu, aquilo que o Senhor disse que faria, Ele fará, viu, filha? Ele fará. Então, só espera, Veja com os teus olhos diz Deus e escute com os seus ouvidos. Tá bom? Veja com seus olhos e escuta com seus ouvidos Maria José de Andrada compartilhado é que vai o pão quente para você filha da parte do Santo dos Santos Jó 15, 11. Porventura fazes pouco caso das consolações de Deus e da suave palavra que te dirigimos? O Senhor tem falado contigo, Dona Maria. Tu não deve olhar nem para a direita e nem para a esquerda, mas deve seguir até o fim, porque a tua resposta não está no começo, não está no meio e Deus está falando. Diga que a resposta dela está no fim e ela haverá de ter a resposta. Que tanto busca, Narabai e Estruidevaia, é forte, é forte, né? É forte. Eu gostaria de atender, vamos ver se eu consigo atender pelo menos uma pessoa, produção. Pelo menos uma pessoa, depois eu vou voltar para a timeline, tá? Vou atender quem compartilhou aí, vou falar a palavra aí para quem escreveu aí compartilhado. Eu vou atender uma pessoa só, uma pessoa só, pela time lá, pelo telefone, para ver se está tudo ok. Qual é o número após para me ligar para o senhor ao vivo? Tá aí na tela, é 11 30 90 13 09. 11 30 90 13 09 é um número. Tu pode ligar agora mesmo. Assim como essa pessoa já está ligando, né? Alô. Alô. Com quem? Andréia, pô. Andréia, tu fala da onde, mulher? De Francisco Morato. Francisco Morato, sempre assiste a live, filha. Sim. É, gosta de assistir? Gosto. Quer o pão quente? Sim, aposto. É que vai o pão quente para sua vida, filha. Deixa eu ver aqui. Da parte do santo dos santos, Marcos 4,41. Mas quem é este que até o vento e o mar lhe obedece? Tá me ouvindo direitinho, minha voz? Sim, tô ouvindo. Mas quem é este que até o vento e o mar lhe obedecem? A tempestade vai passar e o tempo há de se abrir, o sol há de brilhar no meio da tua casa e dos teus é o que Deus está falando e mandando eu lhe dizer. O que estava dando errado e como você se esforça para que dê certo, o que estava dando errado passará a dar certo, diz o Senhor. Amém? Amém, apóstolo. Tem algo aí que você tem pedido, não é de hoje a é Deus, mas quando chega perto de receber, dá tudo errado. Deus está falando, claro, diga para ela que logo dará certo. Tá bom? Amém. Forte abraço, Deus abençoe! Amém! É! Mundaréu de gente ligando agora, mas era só um teste. Daqui a pouco eu vou liberar de novo a linha, tá bom? Daqui a pouco a gente libera a linha de novo. Agora eu vou atender pela timeline. Eu queria só ver se estava tudo certinho, porque hoje eu vou atender pessoas pelo telefone. Mas agora você que está comigo no, no YouTube. Você que tá comigo no YouTube, após eu tô pelo YouTube com o senhor, né? Tô pelo YouTube, então você vai agora é, compartilhar com pelo menos 10 pessoas, pelo menos 10 pessoas. E escrever aí compartilhado, tá bom? Escrever compartilhado, e tu vai ver o que Deus há de fazer nos seus próprios caminhos e na sua vida. É, só o Senhor é Deus. Deixa eu ver aqui, deixa eu ver aqui. Cristiane Santos, pão quente compartilhada. Que vai o pão quente para você, Cristiane. Pão quente para você está aqui em Jeremias 7,8. Esta é a palavra profética para a tua vida nessa noite. Jeremias né? 7, 8. Eis que vós confiais em palavras falsas que para nada vós aproveita muito cuidado para não confiar em palavras falsas viu Cristiane porque dessas de nada aproveita pode ter certeza que às vezes chega uma fofoca né chega algo aí no ouvido e às vezes é enviado de satanás para quê que é enviado de satanás para tirar tua paz filha não aceite que o diabo tire a tua paz de forma e de maneira alguma. Amém? É o que Deus está mandando eu te passar, Cristiane. Deixa eu ver quem mais aqui compartilhou, escreveu compartilhado e escreveu pão quente. Daqui a pouco eu vou liberar a linha mais um pouquinho mais tarde. Vou atender mais pessoas por telefone, mas antes eu quero atender aqui pela timeline né, do YouTube. Eu estou pelo YouTube. Aposto, que eu tô assistindo o show pelo Face. Então, aperta no aplicativo do YouTube aí, do teu celular. Escreve PR Paluca. Se inscreve no canal. Aperta no botão inscreva-se. Aperta no sininho, coloca a opção todas e entra no meu canal. Você vai ver que ao vivo lá entra lá e pede o teu pão quente. O Senhor te honrará. Alessandra Santos, São Lucas 24, 49, Dona Alessandra. E eis que sobre vós envio a promessa de meu pai. Aquilo que o Senhor disse que faria, Alessandra, ele fará, filha. O Senhor cumprirá até a última sílaba que ele falou contigo, até a última palavra. Não há mal que segure nem peste alguma que o impeça. Operando Deus, tu vai ver o que ele há de fazer dentro do teu da tua casa, do negócio chamado vida. Narapai, vou que passo. Pode ter certeza absoluta, tá? Que você vai ver Deus trabalhando como jamais trabalhou. O Senhor trabalhará. Todo dia a mulher ligou ligou aqui e deu o um número inexistente. Provavelmente porque eu fechei o programa aqui. Porque quando eu fecho o programa, você pode ligar que não adianta mais nada. Por isso que eu falo: quando eu colocar o um número aí e dizer tá liberada a linha, aí você liga. Tá bom? Se eu não falar, o programa foi fechado, cessou. Estou agora atendendo pela timeline, mas mais à tarde um pouquinho. Vamos esperar um pouquinho mais, eu vou atender algumas pessoas também por telefone, tá certo? Não importa da onde você está falando. Após, eu, eu tô falando aqui de Portugal, eu tô falando aqui de. Eu tô falando aqui de... de da França, dos Estados Unidos. Você pode estar tá falando de onde você quiser. Não é problema, não há problema algum, tá bom? Amém? É a gente vai lhe atender por telefone na hora que eu liberar a linha tá certo? e tu vai ver o que Deus há de responder e de fazer na tua vida vamos a uma revelação e eu já volto uma caneta e um papel, simples, né? qual que é o seu primeiro nome e o primeiro nome dele? Deus mandou anotar no papel magda e o dele tamara desculpa e o dele magda tamara isso e Samuel é isso ó oh. Vocês dois foi cravado num boneco. Uma mãe de santo com turbante na cabeça chamada Lourdes, mãe Lourdinha. Mas o Senhor me disse assim: anote num papel o nome dele e dele, porque eu vou desfazer o que foi feito, tu não se aguenta de tristeza por esses dias pediu para Deus levar você. Deus de Israel te escutou. Você disse para Deus que não queria mais viver. E o Senhor escutou. E às vezes, os de dentro da sua própria família apontam e dizem que você merece o que tu está vivendo que você é errada. Mas a voz do Senhor brada dizendo não. Tu não erraste, filha. O teu problema é espiritual. É isso que virou a cabeça e distanciou o Samuel de ti. Mas diz o Senhor, eu não te julgo, não permitirei que também te julgue. Tu és a menina dos meus olhos. Para mim tu tem muito valor e tu bem sabes disso. Não se julgue pequena, nem menor e nem desfavorecida. Porque eu sou o Senhor da tua vida. E o Senhor me disse assim: quando eu rasgar esses nomes, no momento que eu estiver rasgando, a demanda feita na cabeça dele para a divisão entre você e ele Será quebrada naquele boneco Eu rasgarei o papel aqui Mas o anjo do Senhor rasgará o boneco lá Eita Raço eu E haverá paz Ele vai te procurar Se eu sou profeta nessa terra Se há um Deus nessa carcaça A palavra que sai da minha boca Se cumprirá Olha aqui para os nomes, o papel. Olha para o papel. Não Sendo desfeito Os bichos não suportam oh. oh Na tua E na dele Deus está arrancando o mal, desfazendo as obras do diabo. Né? o que Deus estava falando com ela tremendo, né? Deus libertou ali, quebrou o mal que estava sobre o nome dela e da pessoa. Havia um mal no nome, foi revelado, destruído e quebrado. Vamos prosseguindo nessa única fé e nesse mesmo espírito, juntinho com o senhor e com a senhora, Almerindo Brito da Silva. São Lucas 24, 49, e eu eis que vos envio a promessa de meu pai. Não se preocupa, senhor Mirim, do que Deus falou há de se cumprir, querendo o inferno, não. Satanás tem jogado muita seta para o senhor desanimar, mas está dizendo o santo de Israel: não desanimeis, pois. Eu tenho estado contigo de dia e de noite. Não permitirei que tu caia nesse buraco e se afunde. Mas livrá-lo-ei, diz o santo de Israel a ti, meu amigo. É o que está dizendo, né? O santo dos santos. É interessante, pessoal, que o mal ele não brinca. Não brinque em questão de saúde, não brinque em questão de sentimento, não brinque em questão de casamento, não brinque em questão de relacionamento. O mal não brinca. Por isso que muitas das vezes, deixa eu te explicar um negócio. Sabe por que muitas das vezes, quando a pessoa visita uma, uma, um lugar desses de bruxaria, eles pedem um nome a data de nascimento e uma outra coisa que eles pedem também a fotografia e hoje em dia tá tão fácil conseguir foto né ai posso sumir uma foto desapareceu uma foto mas pera aí foto tem um monte hoje em dia no Facebook no Instagram nas redes sociais no Google se digitar aí no Google paluca, tu vai ver um monte de foto minha, né? Então nada vai impedir essa pessoa de ter acesso à foto de quem você está lutando ou a tua própria foto para te prejudicar. Prejudicar como fazendo a mandinga, fazendo a demanda, fazendo a bruxaria, a macumbaria, o voodoo. É muito comum voodoo, né? Muito comum hoje em dia. É. Uma vez eu estava na praia, numa casa do lado, e eu fui acessar o Wi-Fi. A casa era alugada de praia. Eu fui acessar o Wi-Fi da praia. Sabe quando você vai acessar um Wi-Fi da casa? Não aparece os Wi-Fi dos vizinhos todos? Apareceu lá um Wi-Fi escrito assim Tranca-Rua. Falei, misericórdia, tá amarrado, tu tá aqui, Satanás. Aí eu fui pesquisar, né? O vizinho do lado, o homem tinha dito que tinham chegado 50 cabrito que eles estavam fazendo uma festa, né? Uma, uma festa cheia de oferendas. Claro, eu não desrespeito a religião de ninguém, quem sou eu para julgar os outros? De maneira alguma, de forma alguma. Nós não estamos nesse mundo para brigar. Nós, Jesus não veio para os super-heróis, Jesus veio para os vilões. Né? Então a gente tem que aprender a respeitar as pessoas. Claro, eu, tudo bem, eu falei, é, cada um tem a sua fé, né? Até se me chamasse para orar lá dentro, eu não ia ter medinho, não, eu tinha ido. É que não me chamaram, né? Enfim. Por que, que o senhor está falando tudo isso, apóstolo? Porque as pessoas vão precisar de foto, da imagem. A imagem, você sabe por que, que os índios não gostam que tiram foto deles? Que Eles dizem na cultura deles que roubam a alma. Né? As fotografias roubam a alma da pessoa. Então há muitas pessoas que acreditam que na foto há muito de pessoal. Então. Eles vão pedir o um nome, a data de nascimento e vão pedir uma foto. Mas pra que a foto? Pra em cima daquela imagem poder fazer a porcaria desenvolver, desenrolar, né? Entende? Cristiane Santos está aqui contando o depoimento dela. Apóstolo, o Senhor mandou dizer que através de você ia me dar saúde. Semana passada eu estava com uma micose muito forte. Depois que você falou que Deus estava me dando saúde, a micose morreu. Glória a Deus. Bastante gente aqui contando depoimentos da live. É por isso que eu tô falando para você não sair dessa live de jeito nenhum Marisa Neres, boa noite pastor, a paz, pastor eu creio que Cláudio será realmente minha benção, me fala o que Deus me mostrar nesse momento, desistir ou continuar, ele saiu da minha casa há cinco meses nem pensar em desistir eu tenho uma frase só para ti filha, que eu tô ouvindo aqui ó, de Jesus, clara clara perseverança Tu deves perseverar. O que, que é perseverar? É você unir a força com a fé. Tenha força e tenha fé que Deus há de restaurar. Viu? E uma Freitas, Deus é contigo e o Senhor está me dizendo que tem tido intimidades contigo, mas para tu ficar atenta, dona Ilma, pois o Senhor falará contigo de mais de bem mais perto. Amém. É comum a gente achar a foto dentro de saquinho preto, é comum a gente achar a imagem da pessoa enterrada no saquinho, numa terra preta, é comum a gente achar a foto da pessoa dentro do pó de café, a foto da pessoa é dentro do alpístico mel, que é para miséria. É comum tudo isso, após No mundo dele sim. Se usa muita foto. Muito. E esses dias, escuta, escuta, esses dias eu estava orando ao Deus vivo e, os, e falando para Deus acerca disso aqui, ó. Disso aqui, ó. Tá vendo isso aqui, ó? Dessa situação aqui que você está vivendo, desse vale de ossos secos e pedindo a Deus que esse vale criasse vida. Principalmente o vale sentimental, financeiro, emocional que está morto há muito tempo dentro de você. E o Senhor me instruía na visão, eu via na voz do Senhor no meu entendimento, o Senhor falava para fazer a oração da blindagem, através da imagem, porque muitas demandas foram feitas e são realizadas através dos meios de foto. E Deus mandava, Deus mandava literalmente eu levantar, orar forte e profetizar nesse vale, através dessas fotos que ele faria que se vale criar carne, nervos e sangue e haveria uma blindagem em cima dessa pessoa da fotografia. Nenhum mal mais atingiria a vida dela, nem na mente e nem na saúde, porque no coração ele não pode tocar, diz o Senhor. Olha que interessante. Então eu vou ler um texto aqui com vocês, um texto não, um versículo. Olha aqui, eu tô com a minha Bíblia aqui. Olha aqui. Né? Eu vou ler alguns versículos, não é Um não. Veio sobre mim a palavra do Senhor e o Senhor me, me levou em espírito. Escuta que isso aqui é muito importante para você, tá? Escuta. Ezequiel 37. Tá em Ezequiel 37. Veio sobre mim a mão do Senhor e o Senhor me levou em espírito e me pôs no meio de um vale que estava cheio de ossos. Ó o vale aqui, ó. Ó o vale aqui cheio de ossos, aqui atrás de mim, tá vendo? Um vale cheio de ossos. E eis que eram muito numerosos sobre a face do vale e estavam sequíssimos, quer dizer, faz tempo que você está nessa situação, está doloroso, está difícil, mas escute, escute a voz do Senhor. E me fez andar ao redor deles, e eis que eram muito numerosos, sobre ele a face do vale estavam sequíssimos, e me disse: Filho do homem, olha, olha a pergunta de Deus, ó. é o mesmo que Deus está perguntando para você: Poderão viver estes ossos? E eu disse, Senhor Jeová, tu sabes? Então me disse, profetiza sobre esses ossos e dize-lhes: ossos secos, ouvi a palavra do Senhor. Está entendendo? Preste bem atenção, porque nós vamos profetizar sobre o vale de ossos secos. Nós iremos profetizar dia 13 em cima do monte, com a blindagem da foto que tu haverá de me enviar. Tu não vai levar a foto para o macumbeiro, tu não vai levar a foto para enterrarem, tu não vai levar a foto para fazerem mandinga. Tu vai mandar a foto dessa pessoa tua, ou de quem está passando um problema espiritual que o mal está atacando e comendo pelas beiradas vai mandar a foto para mim, pro profeta, e eu subirei no monte, naquele monte dia 13, escute, escute que isso é forte, isso é forte eu subirei levantarei, levantarei essa foto, ainda que digital, ainda que esteja no meu celular eu levantarei essa foto e farei o que Deus mandou eu fazer, profetizar eu vou profetizar para que crie ossos, nervos, sangue e vida, e vou orar para que Deus faça blindagem para que nenhuma ferramenta mais preparada, nenhum mal, nenhuma maldição, nada, vezes nada, mais venha sobre essa pessoa. Então, o que, que vai acontecer depois do dia 13? Escute. A pessoa pode continuar fazendo a porcaria, a pessoa pode continuar fazendo a mandinga, a pessoa pode continuar querendo, desejando, é, até pagando para ver você ou essa pessoa que você vai mandar foto para mim na pior, o próprio demônio vai falar que não tem mais força por causa da blindagem que tu vai fazer, que eu vou fazer, que juntos faremos através do poder desse Deus. No dia 13. A blindagem eu já fiz na vida de algumas pessoas, resolveu de vez. Teve pessoas que falou assim para mim: ô oh, profeta, não tem como essa pessoa parar de fazer mal? Como eu vou ficar a vida inteira lutando contra essa pessoa?" Falei: "Olha, filho, depois da blindagem pode matar o bicho que quiser, pode fazer o que quiser. O próprio demônio vai falar na boca lá do cavalo que não pode mais fazer nada, porque o homem dá a mão furada. Porque eles não podem falar o nome de Jesus, né? O homem de branco não deixa. Narabai, choca Então preste atenção, porque essa blindagem através da foto. É muito importante para o sucesso e para que haja resultado na tua vida. Aposto, eu quero, eu sinto, eu recebo a direção de Deus para entrar nesse propósito da blindagem. Como que eu tenho que fazer no propósito do vale de ossos secos, da blindagem do Senhor? tu vai mandar para mim nesse zap que tu tá vendo na tela aí. Eu quero participar do propósito da blindagem. Tá bom? Vai fazer uma oferta com sete reais. bem baixinho para tu poder fazer. sete reais não vai deixar você mais pobre nem mais rico. Isso é um lanche que a gente toma com vitamina na padaria, né? Tu vai lançar essa pequena oferta e vai mandar uma foto para mim. Tá bom? Ou a foto sua, ou é uma foto só, não pode mandar duas. Ainda que nessa foto esteja só você e a pessoa que você tá lutando. Ou manda só a dela, ou manda só a sua. Tá bom? Vai mandar a foto para fazer a blindagem dia 13. Se tu creres, se há fé dentro de ti. Se você abraçou essa palavra, se você crê que esse vale de ossos secos aqui vai criar carne e se você acredita na blindagem do Senhor, se prepara que você nunca mais na vida tu e dessa pessoa se preocupará com bruxaria, com mal, porque Deus, quando blinda, eu dou minha cara para bater se alguém consegue quebrar a proteção divina do Santo dos Santos. Amém. Vamos prosseguindo, já falamos bastante, né? Já falamos bastante, né? Da parte do Senhor, então tá aí o telefone do zap para quem vai participar do propósito da blindagem do Senhor e vai mandar a foto, né? A, a oferta que você vai falar. Vai fazer 37 reais. Tu pode fazer amanhã, já a partir de amanhã, sem problema nenhum. Dia 13, eu estarei levando as fotografias e profetizando como Ezequiel profetizou para que haja carne nesse vale de ossos circos. Amém. Deixa eu ver aqui quem mais compartilhou. Gabriela Guzmão, compartilhado, pão quente. Aqui vai para você, Gabriela, 1 Coríntios 10, 12. Aquele pois que cuida estar de pé, olhe para que não caia. Não aceite de maneira nenhuma, Gabriela, você cair. Pois é, tudo que eles estão querendo, que chegue no ouvido deles, que você caiu, que você não resistiu, que você não venceu, é o que eles querem. Tá certo? Pessoal, para tudo que você está fazendo agora, tudo, eu vou passar dez sintomas de possessão na sua vida sentimental. Se você se identificar com dois ou três, você já sabe que o teu problema de vida sentimental não é estético. Não é ordem natural das coisas. Existe um problema espiritual. Preste atenção que você vai me dizer depois aqui na timeline se você se identificou com dois ou mais. Os 10 Sinais de Maldição na Vida Amorosa. Você sabia que existe uma maldição que atinge a vida amorosa de milhares de pessoas? E uma delas pode ser você? Então, acompanhe atentamente para os dez sinais que caracterizam que existe uma maldição na vida amorosa. O primeiro sinal sempre inicia com o silêncio. A pessoa amada passa dias sem falar, horas sem palavras e evita dizer qualquer coisa. Logo depois do silêncio, vem o segundo sinal o desprezo. Essa fase é marcada pela falta total de atenção e interesse por parte do outro. Tudo que você faz não consegue despertar a atenção da pessoa amada e tudo é desapercebido. O que você faz são colocados inúmeros defeitos e reclamações. Nessa fase, também é marcada por comparações com outras pessoas que são colocadas melhores do que você. E, inevitavelmente, chega o terceiro sinal: desentendimento por motivo fútil. Os defeitos um do outro se tornam cada dia mais evidentes e começam as ofensas e as brigas por qualquer motivo, até os mais fúteis. Como por deixar um objeto fora do lugar, não atender o celular, entre outros pequenos motivos que geram grandes brigas entre o casal. E que pode chegar ao quarto sinal: a agressão. Devido às brigas excessivas, ofensas e muitas discussões, o respeito já não existe. Devido às brigas excessivas, ofensas e muitas discussões, o respeito já não existe mais e fatalmente entra as agressões físicas e psicológicas. Quinto sinal: traição. Como uma quebra de aliança, assim é a traição, um ato desleal. As traições se tornam comum no seu relacionamento e com ela chega o sexto sinal: a frieza sexual. Você já não sente prazer em estar com a pessoa, a atração física desaparece e aí entra a sétima fase o isolamento. Está só se torna a melhor opção naquele momento de dor e desespero, por ver sua vida amorosa e de água abaixo. E de uma forma devastadora, a oitava fase da maldição amorosa que é a separação. Tira de vez seu chão, pois desaba como um castelo de areia. E de forma arrasadora vem a nona fase, a solidão. Tudo já não faz mais sentido na sua vida. Seus sonhos já não existem. E ser feliz é uma ilusão diante de tanta dor e sofrimento. E chega a mais cruel e destruidora, a décima e última fase. Os maus pensamentos. Sem esperança de vida, insistentemente vem os pensamentos fixos, que para você não tem mais solução. Pensamentos de vingança, de maquinar o mal. Pensamentos de trair também para pagar com a mesma moeda. Pensamentos que para a sua vida não tem mais jeito e que o único caminho é a morte. É, então tá aí. Se você se identificou com algum desses sintomas, você deve urgentemente, né, fazer essa blindagem. Vamos profetizar nesse vale. Pelo menos se você se identificou com três, né? Vamos profetizar nesse vale de ossos secos que o Senhor há de operar milagrosamente e também poderosamente. Tá bom? Deixa eu ver aqui, Paula Marques Lima. Aposto que eu tive um sonho com um sapo preto, muito grande. Ele tinha olhos vermelhos e mordia a minha mão. Sonhei de novo e ele muito grande, mas ele era preto, mas mordia a minha mão de novo. O que significa sonhar com sapo? Pode. Tem até um vídeo no meu canal aqui do YouTube. Sonhar com sapo pode significar muitas coisas, literalmente coisas que estão para acontecer e até prejudicar a tua vida, Dona Paula. Não aceite, tá? O Senhor está mandando eu te dizer, claro, para você não se preocupar que Ele tem livrado e guardado aqueles que você ama. Filipenses 4,19, a palavra para ti. Ó oh, meu Deus, segundo as suas riquezas, suprirá todas as vossas necessidades em glória por Cristo Jesus. Então, Deus haverá de suprir todas as necessidades. Pessoal, estou orando a linha. Eu quero atender pelo menos duas pessoas pelo telefone agora. Daqui a pouco eu vou orar, tá? Eu vou orar para gente poder... É, para você receber tua cura, tua libertação. E vai ser forte o que Deus vai fazer. Alô! Boa noite, pai. Boa noite, pai. Tudo bem? Eu vou direção pra minha família, pra minha filha. Você tá pelo celular? Isso. Então vai para um lugar onde pega bem, tá, filha? Que tá cortando. Você fala de que local, minha santa? Eu sou de Sertãozinho. Sertãozinho é qual estado? Sertãozinho região. Oi? São Paulo, região. Tá. Sertãozinho é São Paulo, região de São ah, tá cortando um pouquinho o teu áudio, tá? Deve ser a ligação. É, Mas... é que eu tô dentro de casa, pega muito ruim dentro. Então eu vou tirar aqui a palavra para você. Salmo 3:5. Me deitei e dormi. Acordei porque o Senhor me sustentou. Deus me mostra uma tristeza, uma amargura, uma luta constante. Dentro de ti nada está fácil, mas assim diz o Santo de Israel. Diga para ela que eu sei tudo que ela está passando: as mágoas, as tristezas, as dificuldades, as decepções que já vivestes até no passado, que lhe feriu e que algumas não foram ainda esquecidas por ti. O Senhor está dizendo, claro, Diga para levantar a cabeça, porque um tempo novo, uma nova história, um novo tempo, estou eu enviando para os caminhos dela. Uma pessoa estenderá a mão e a ajudará, e eu estarei na vida dessa pessoa, porque eu enviarei essa pessoa. Assim diz o Santo de Israel. Amém, filha. Amém. É isso mesmo. Sim, pastor. eu tentei tirar minha vida, já. Muito triste. Tentou tirar a tua vida e está muito triste? Uhum. A senhora me conhece? A senhora me conhece pessoalmente? Não. Já falou comigo alguma vez? Não, eu assisti o um vídeo um de ontem. Aí faz dia que eu estou tentando assistir ao vivo, mas não difícil. Então você vê, você não me contou nada, não me conhece, eu não sabia de nada, mas Deus falou Sim. tudo. Falou tudo, Está passando pelo teatro, pelo psicólogo. Psicólogo, de É. Mas amém, fica na paz, Deus é contigo e ora comigo daqui a pouco. Eu vou orar, você põe a mão na sua cabeça aí que Deus vai descer sobre ti, tá bom? Amém. Tá Forte bem. abraço, Deus te abençoe, filha. É, você vê que interessante, né? Deus falando forte. Eu vou atender mais uma pessoa por telefone, depois vou voltar para a timeline aqui do YouTube para atender pela timeline. Alô? Alô? Com quem? A Priscila. Priscila, você fala de onde, filha? Eu sou da Vila Matilde, aposto. Você é de São Paulo, né? Isso. Então, tá bom. Priscila, Deus me mostra muitas dúvidas no seu coração, filha. Dúvida, tristeza. Demais. É verdade isso mesmo? É verdade. Tu tem derramado lágrimas e o Senhor tem me falado, tá me falando, claro, diga que as lágrimas dela não têm sido em vão, que eu tenho visto o sofrimento, o choro, a amargura nai fasto e derece algo que a magoa demais entristeceu ela demais né mas diga para ela que eu a conheço e ela é chamada minha filha e eu mostrarei o quanto eu descerei com mudanças na vida de quem ela me pede e com justiça abasto ah, e cande é e faço é isso mesmo filha é isso, eu posso. Então, tá. Eu bom. creio e eu recebo. Já tem dias que eu venho profundo, que eu venho orando e pedindo por uma palavra. Entendeu? Você assiste a live há muito tempo? Eu frequento a igreja. Pô. Ah, você é da igreja? Sou. Ah, amém. Então tá, tá em casa. Deus abençoe, Amém. Priscila. Fica na paz, Amém. filha. Deus abençoe. Obrigada. Tchau. É bastante pessoas, né? Muita gente recebendo da parte do Senhor. Mas agora nós vamos, agora nós vamos pra timeline aqui. Vamos para a timeline, né? Deus falando aqui com o povo que tá pedindo pão quente aqui. Se você está me assistindo pelo Facebook ou pelo Instagram, você deve, nesse exato momento, migrar aí para o aplicativo do YouTube, digite PR Paluca, se inscreva, aperta no botão inscreva-se, aperta no sininho, aperta na opção todas e pede o teu pão quente aqui também, que eu lhe servirei o pão da parte do santo. Dos santos para a tua vida, mas vai se preparando. Deus está me mostrando duas pessoas com vontade de se matar. O Senhor está me mostrando duas pessoas que não tem mais força nem para viver, né? Catarina aqui está dizendo: minha mãe sonhou que eu e meus filhos foram sequestrados. Deve tomar muito cuidado, viu, Catarina? Deus está te dando um alerta aí para você vigiar. Tá, o diabo tá espreita, buscando tragar aí. Não aceite, vamos orar também por você e pela sua família, tá? Para que nada verdadeiramente nada ocorra. Tá bom, filha? duas pessoas que estão tá com uma vontade grande já passou pela cabeça mais de uma vez de se matar uma já está se manifestando aqui ó eu diz na Castro e tem outra Deus falou Deus falou que era duas não era uma não Deus falou que é duas. Deus falou duas pessoas, né? Deixa eu ver aqui. Outra vitória ao vestigue. É, isso é espírito capa preta, né? Um demônio que leva a pessoa a achar que não vale mais a pena viver. A, a lepra da depressão. Provavelmente já adentrou no coração, né? Provavelmente já está no coração. Vocês não devem se entregar. Eu vou orar para que vocês recebam uma alegria daqui a pouco, viu? Ao vivo e a cores, né? Karina Gomes. Aposto que eu sonhei que eu estava grávida. Meu bebê começava a mexer na barriga. Meu esposo ficava muito feliz e eu começava a sentir poucas dores. Deus te revelando que logo tu vai ter um filho. Que lindo, né? Quem tá enfermo ou tem alguém enfermo na tua casa aí, por gentileza, chama essa pessoa enferma que Deus vai curar agora na hora da oração, tá bom? Quem tá sentindo o estômago inchado aí, problemas com dores no pescoço, peso nas costas, queda de cabelo, vai colocar a mão no ombro, vai colocar a mão na cabeça. Vai sentir queimando através do poder desse Deus agora. Não é daqui a pouco nem amanhã. É agora. Narabai, Jofasto e Ketese. Se prepara, porque grandes coisas fará o Senhor e fará maravilhas por vós nesta oração. É... Lembrando que amanhã não tem live, tá? Amanhã só vai ter uma livezinha à tarde que eu vou entrar não sei nem o horário pelo meu pelo canal e pelo Face. Esse horário amanhã não tem porque amanhã tem a palestra da vida sentimental lá na Rua Lopes Coutinho na nossa igreja. Se você mora em São Paulo está convidado e convidada. A entrada é gratuita. Para entender, viver os, os desígnios e entender as direções do Senhor para a tua vida emocional e sentimental. Tá bom? Agora, sábado, 22 horas, normal live. Domingo, 22 horas, normal live. Segunda, terça, quarta, quinta, tudo normal. 22 horas com vocês aqui todos os dias na campanha do Vale dos Ossos Secos. E você tem até o dia 13, você que vai participar do propósito do sal do livro de Ezequiel 37, né? Mandando a foto de quem você precisa que Deus venha blindar, manda para mim aí o zap, eu quero participar desse propósito, né? Olha Kelly da Silva, por favor, essa semana estou em crise, desde segunda-feira estou querendo tirar minha vida. Infelizmente estou cansada e muito desanimada. E ferida, né, Kelly? Muito ferida. Deus me mostra você sangrando por dentro, filha. Mas o Senhor diz claro: diga que ela é a menina dos meus olhos. Diga que eu a amo tanto que só ela sabe o quanto já a livrei. Nai, fasto e derrece, e que há esperança para a árvore cortada, diz o Senhor. O Senhor haverá de se manifestar e Deus está dizendo que para você haverá esperança, pois tu és aos olhos dele como uma árvore cortada. Mas o Senhor há de curar, é o que Ele está mandando eu dizer para você que Ele não desanime de viver, não filha. Ainda há vida, ainda há esperança, ainda há um futuro para você e Deus quer escrever junto contigo. Esse futuro, viu, filha? Deus quer escrever junto contigo. Vamos orar, pessoal. Já estão preparados aí? Eu vou pedir para vocês fecharem os olhos. Tá? Fecha os olhos. Literalmente. É. Vai fechar os olhos. Nesse momento. Fecha os olhos. E só vai abrir depois que o apóstolo disser amém. Coloque a mão aí na sua enfermidade. Coloque a mão aí na sua dor. Coloque a mão na barriga. Se você tem sentido coisas estranhas na barriga, no pescoço, põe a mão aí que nós vamos invocar e vamos invocar agora. o oh poderoso de Israel. o oh grandioso de Jacó. Nós adentramos na tua face mais uma vez, Senhor, crendo, acreditando na tua compaixão, na tua misericórdia, na tua benignidade. Pai, perdoa pensamentos, obras e atitudes, porque nós sabemos que se não fosse a tua graça, se não fosse a tua misericórdia, o que seria de nós, ó Pai? Eu quero clamar por todo este povo, meu Deus. Eu quero clamar por todas essas pessoas, ó Pai. Que estão orando comigo agora, que estão fechando seus olhos, que estão se conectando a Ti, ó Deus, que o teu poder, que a tua mão forte desça com força agora para tocar, desça com força agora para livrar, desça com força agora para abasto e desce, para mover as águas em favor, essa pessoa vai sentindo o calor, vai sentindo a unção, vai sentindo a força. Vai sentindo o toque desse Deus sobre ti. Vai sentindo agora, no nome do Senhor Jesus no nome desse Deus forte, desse Deus poderoso, desse Deus tremendo. E não tenha medo, não tenha medo do poder desse Deus se manifestando sobre a tua carne, sobre os teus ossos, sobre o teu corpo, sobre a tua casa. Aonde a minha voz estiver alcançando, agora nenhum mal fica. Toca meu Deus, cura, livra, liberta. Mande vasto, de grande, res. Vai sentindo forte essa presença tremenda, poderosa e abundante em nome do Senhor Jesus. Amém, e amém, e amém. E graças a Deus. Muito bem, glória a Deus né? Você que orou, você que invocou a Deus comigo, você já pode escrever aí embaixo na timeline, escreva aí, pode começar a escrever aí já, escreva, né? O que você sentiu na hora da oração, o que você recebeu na hora da oração, Nicolas Alves, dizendo aqui: recebi, tô leve. Verônica Santos, senti paz. Quem mais? Quem mais? Deixa eu ver aqui: quem mais? Deixa eu ver aqui: quem mais sentiu? Quem mais recebeu? Deus visitou tua casa. Deus visitou teu corpo. Deus tocou em você e você sabe disso. Narabai, chofom, meanderesse. Célio Martins sentiu um arrepio, Deus livrando. Valéria Souza, estou mais leve. Kátia Maria Santos, amém. Obrigado, Deus, por tudo. Cristiane Santos, eu coloquei minha mão na cabeça e esquentou. Forte, amém, chorei muito. Glória a Deus. Eu diz Macastro. Eu tava com peso no pescoço, sumiu o peso. Foi curada, aparecida Farias. e uma freitas, estava com dor nos ombros e sumiu. Glória a Deus. Crist é, deixa eu ver, Sônia Palermo. Amém, eu creio. Amém. E usa Maciel Neto senti uma dor no peito, depois um alívio muito grande, Deus te operou filha, olha que lindo que Deus está fazendo através dessa live, olha que lindo que Deus está operando através dessa live, né, eu estava com, deixa eu ver aqui, testemunho de moleza no corpo e abrição de boca, né, foi curada, e Silvaldo sentia a presença de Deus. Victória estava com dor de cabeça e passou. Leda Pimentel, apóstolo, estava com o pescoço doendo e com incômodo e saiu agora na hora da oração. Eita, forte, hein, dona Leda? É tremendo, é tremendo o que Deus fez nesta oração. Maria José, fiquei aliviada, apóstolo, estava com dor no pescoço também e passou. Forte, deixa eu ver. Deixa eu ver, De... não. Quem vai fazer pela vida sentimental é só mandar a foto com duas pessoas. É pelo casal pode fazer é um voto só, né? A pessoa está perguntando aqui do propósito. Eu estava com o pescoço doendo, Essa eu já li. Eu estava com dor do lado do corpo e passou essa dor. Glória a Deus. Fernanda Silva foi curada também. Sony Palermo estava com tanto calor e até suei. Glória a Deus, Sony. Muita gente recebendo. Edna Brito arrepiou. Apóstolo forte, né? Muita gente. Um peso nos pés. Eu estava Eliane Alves e fui aliviada. Eu senti uma angústia na hora da oração porque será Apóstolo porque Deus está livrando uma pessoa que te angustia muito de alguma coisa. Pode ter certeza, filha. Bastante pessoas, bastante gente aqui, contando os depoimentos, contando o que recebeu, né? É forte, a presença poderosa desse Deus é tremenda, é linda, é eficaz, né? O que Deus faz sempre foi e sempre será eficaz. Amém! Bastante gente, ainda mais, a Cláudia Reis dizendo que sentiu forte o poder desse Deus, né? É. E vamos continuando nessa fé e nesse espírito. A linha já está liberada, quem quiser ligar para receber o pão quente é o 11 30 90 13 09. Pode ligar agora, 11 30 90 13 09. Eu disse 11 30 90 13 09. Pode ligar que eu vou atender agora ao vivo. E a Cures. Carina Gomes, apóstolo, depois da oração, estou mais tranquila e com vontade de ir para São Paulo. Não estava com muita vontade, muitos pensamentos. Graças a Deus aliviada. Olha é a Karina que queria se matar. Olha o que Deus fez através da oração na vida dela. Que lindo, né? Que lindo! Que forte, né? Eita, Deus poderoso! Deus opera de uma maneira espetacular através dessa live. Alô! Alô? Com quem? É, é. É eu, só que você tem que ir pra um lugar onde pega direitinho o teu celular, tá, filha? Se você tiver pelo celular. Que tá cortando. Tá bom. Tá bom. Tá bom então. a, a senhora fala da onde? Eu tô falando de uma... Eu não ouvi, cortou. Eu tô falando de mafela é que estado? É Alagoas. Ah, de Alagoas. E aí, tá muito calor aí em Alagoas? Muito calor. A gente tá Tá cortando tudo. Deve ser o seu celular aí, filha. Mas eu. É, eu tô ouvindo eu... bem. Eu tô... Oi? Eu tô ouvindo bem. Então, você tá me ouvindo bem, mas a sua voz para mim corta com a ligação. Ó, eu, acho que é porque... eu vou tirar o pão tá. quente aqui para a senhora, tá bom, filha? Tá certo. J -J Jó 5:10. Ele dá a chuva sobre a terra e envia as águas sobre os campos. Deus sabe da tua necessidade, ele está dizendo que ele vai fazer chover na tua terra, na tua vida, nos teus caminhos. Haverá de vir de todos os lados a sua necessidade será suprida, viu, filha? Não vos Amém. preocupeis, porque o Senhor está garantindo. Narabasto e que passa. Ele sabe da sinceridade e da bondade do teu coração. Eu não lhe conheço, mas Deus está dizendo que a senhora é assim. Continua sendo assim, viu, filha? Continua sendo oh, assim, que o Senhor Deus. tem se agradado de ti, tá bom? Amém, Apóstolo. Manda uma benção para o meu marido. uma benção meu marido. está nessa. Tá bom então, eu vou estar tá orando. Deus abençoe, ele tá cortando tudo aqui. Ele tava para se aposentar. Mas vai ele vai trabalhar. conseguir, ele vai conseguir se aposentar, você vai ver, tá bom, filha? Em nome de Jesus. Em nome de Jesus, Deus abençoe, fique é. na paz. Glória a Deus. Né? É. Bastante gente ligando. Alô! Alô! Com quem? Ô Nicolas. Nicolas, você fala da onde, filho? São Paulo Zona Leste. São Paulo Zona Leste. Da que vai o pão quente para você, tá? Tá bom. Salmos 3. Ele enviará desde os céus e me salvará do desprezo daquele que procurava me devorar. Deus está te falando que aqueles que te procuram te devorar, aqueles que procuram devorar a tua vida, procuram devorar o teu ser, o Senhor está te salvando de todos eles. Aqueles que te desprezam, que não davam nada por ti, o Senhor dá tudo por ti, ele deu até a vida dele. Então não se preocupe com as pessoas alheias. Em volta de ti, se preocupe com a opinião do teu Deus, pois ele vos ama muito forte. E ele vos tirará de uma direção e te colocará em outra. Ainda que Satanás se levante, ele se levanta para cair, Nicolas. Amém, filho? Amém. Deus te abençoe. É. E vamos continuando nessa fé e nesse espírito. Bastante pessoas ligando, né? Muita gente ligando e nós vamos atender. Alô? Alô? Fala da onde? Sou de Paranaíba. Paranaíba. É, é qual estado? Não, é Paranaíba, Mato Grosso. Mato Grosso. Eu tive em Mato Grosso aí. É Mato Grosso do Sul ou do Norte? É do Norte. É. Forte. Você quer é o pão quente? Falar com o, o prazer é nosso. Você quer o pão quente, filha? Eu aposto precisão. Tá, né? Você tá numa luta. Eu tô falando com você aqui, Deus tá me dando uma visão, viu, filha? O Senhor me mostra você nadando, é. nadando, nadando, nadando e cansada. O que, que quer dizer? Quer dizer, é que que vo passando. quer dizer que você luta, luta, luta e não sai do lugar. Isso até te desanima. Você sente vontade até de desistir é assim ou não é? Pode falar a verdade. Vontade de morrer. É. Mas tu não deves fazer isso de maneira nenhuma, tá? Pois o Senhor te deu a oportunidade de você ouvir esta palavra nesse dia, nesta hora. Porque grande é a estima, o amor que o Senhor tem por ti. Pessoas te decepcionaram muito, eu vejo muita decepção na sua vida. E o Senhor está dizendo: não vos preocupeis, porque eu descerei com paz e descerei com justiça nos seus caminhos. É, o Senhor te suprirá suas necessidades e fará, fará justiça sobre a vida daqueles. Que se levantam contra ti. Tu haverá de ver com os teus olhos e a justiça haverá de chegar. Não vos preocupeis. É assim que está mandando dizer o Santo dos Santos. Tá bom, filha? Amém, eu recebo. Foi um prazer falar com você. Deus te abençoe grandemente, viu? Amém, Apóstolo. Forte abraço. Glória a Deus. Deixa eu ver aqui na timeline agora. Deixa eu ver na timeline. Você viu alguns pães quentes também. Para quem tá pela timeline aqui do meu YouTube, Apóstolo, eu tô eu tô aqui pelo Facebook. Eu tô aqui, Apóstolo. É... Eu tô aqui pelo Instagram. Então entra no meu canal do YouTube. É só você digitar IPR Paluca e você vai se inscrever no meu canal e vai e vai escrever aí pão quente, né? Helenil de Santos, meu Deus, quantas pessoas depressivas, tem misericórdia, Senhor, dessas pessoas socorre, Deus vai socorrer. Por isso que nós estamos nessa live diariamente, para Deus socorrer. Aliás, tem socorrido muita gente através desse trabalho. Às vezes você não pode ajudar como oferta, pessoal. Não tem problema. Você ajuda com oração. Deus dá força, quebra os impedimentos, dá capacidade. Nos ajude com esse trabalho, com a sua oração. Você orando estará nos ajudando muito. Está entendendo? Deixa eu ver quem é aqui. Bianca Martini pedindo o teu pão quente. Deixa eu ver aqui, Dona Bianca, da parte do Santo dos Santos para ti, filha. Salmo 126, 5. Os que semeiam em lágrimas cegarão com alegria. Então você vai colher com alegria aquilo que tu chorou em lágrimas. E quem vai fazer com que você colha o melhor. Deus, viu filha? Não é em vão as tuas lágrimas e não foi em vão a sua tristeza manda dizer o Santo dos Santos, tá certo? Pessoal, quem ainda não entrou no propósito, né? Da blindagem, manda a foto pra mim, manda o teu Zap pra blindar, manda aí nesse número que você tá vendo na tela. Eu vou mandar o um número das contas para você fazer a sua oferta. É só R$ que você vai plantar no reino. É uma oferta baixa, não vai te custar nada. Tá bom? Deus vai te dar muito mais do que isso. E eu quero subir com essa fotografia, eu quero profetizar que esse vale cria carne e osso. Tua vida é sentimental e financeira e todas as áreas mudará. Amém. Fecha os teus olhinhos, Pai. Te damos graças e te louvamos por esta live, Senhor. Pera aí, eu esqueci o pão. Eu vou até pedir para. O oh, apóstolo está ficando velho, gente. Quando eu era mais jovem, eu não esquecia as coisas no programa, não. Agora, agora eu estou ficando velho assim, né? Precisa da bispa ajudar. Eu vou pedir para a produção trazer o um pedacinho de pão aí para nós orar hoje. Não podemos deixar de orar pelo pão, né? Pelo pão, nós estamos na fé, né? E ainda falta aí, até o dia 13 nós vamos estar orando às 22 horas, só sexta-feira que não, todos os dias e comendo deste pão, para que crie carne, né? Nervos, ossos. Deus fará maravilhas. Já pegou o seu pedaço de pão? Já pegou aí? Se não pegou, pegue que nós vamos orar e vamos comer deste pão. Né? Deus há de abençoar milagrosamente, poderosamente, de uma maneira toda especial e de toda abundante. Pode ter certeza. Deus não é homem para que minta. Então vamos orar, pessoal. Aqui está o pão, A produção já trouxe para mim. Feche os teus olhos, eu vou consagrar esse pão. Levanta o pão para cima. Pai, te damos graças, te louvamos e te bendizemos nesta hora e neste momento. Perdoa pensamentos, obras, atitudes e ações. Pai, eu consagro este pão que representa a tua carne. Quando adentrar é de dentro dessa pessoa esse pão que ela está levantando para cima e sendo consagrado, haverá mudanças, transformações e meios alcançados. Eu determino isso e profetizo isso como ministro da tua palavra em nome de Jesus. Amém. Coma do pão. Pai, livre e o teu povo. Muito obrigado por esses momentos na tua presença. Que eu te peço em nome do Senhor Jesus. Pessoal, beijo no coração. Meu tempo está acabando. Deus abençoe a sua vida abundantemente, poderosamente. Até sábado às 22 horas.